acabou e não vai sobrar nada. Acabou tudo. Ai, que bom. Depois de três dias, esse é o máximo. Levei um soco de direita na boca esta manhã. Sprague? Eu disse para ele acertar com a esquerda. Sabe, acho que temos um monstro nas mãos. É, igualzinho ao pai dele. Como é? Monstro. Montazano, que costumava se chamar The Night Rider, havia escapado dos guardas e fugido num carro de polícia. Aguardava audiência. Está na TV de novo. De assassinato de um policial da força principal. Quem era ele? E um não sei. De estrada. Mês passado. Só este mais um rei da estrada, eu acho. O que chamam da grande corrida no setor de Sun City. Jesse, eu já disse. O Gus quer que eu esteja lá cedo. Para que ele não disse? Você conhece o Gus? O café está pronto. Zangada. Sai logo daqui. Tá bom. Já vou. Salvamento. Penalidades contra operadores piratas de reboque serão intensificadas no próximo quadrimestre. É o que avisa a Comissão de Salvamento das Estradas. Eles propõem que a prisão do motorista seja substituída pelo confisco do bem. Criminosos não primários, sob o novo decreto, perderão a propriedade... O que é isso?